gostaria de convidá-los para que vocês viessem para participar da atividade aqui no Ventos Empreendedores. É uma atividade onde a gente tem uma ação imersiva, onde simulamos um voo de asa delta e nesse voo a gente faz a comparação com as competências e habilidades empreendedoras. Eles colocaram um óculos 3D na gente, foi uma experiência muito boa, deu um friozinho na barriga, mas foi muito bom. E no final o aprendizado é que dependendo de tudo a gente sempre tem que tentar. E a gente vai tentar, que vai dar certo. Nós estamos com o Comitê Paralímpico aqui na Feira do Empreendedor, com três modalidades, bocha, tênis de mesa e basquete. Essa oportunidade para que as pessoas possam vir para vivenciar essa experiência junto com os atletas. Eu acabei de participar aqui da Arena, eu joguei basquete. E é uma experiência muito diferente do que a gente está acostumado, né? Por conta que é sentado, é uma forma não convencional. Então, exige um pouco mais de força dos braços, um pouco mais de agilidade com a cadeira de roda, mas é uma experiência muito bacana. E quem puder estar jogando, vir aqui, experimentar os esportes que tem, vem que é muito legal. Estamos aqui hoje trazendo o Teatro Cego para essa feira maravilhosa, Feira do Empreendedor do Sebrae, mostrando num espetáculo que fala sobre o empreendedorismo com pessoas com deficiência, mostrando que pessoas portadoras de qualquer tipo de deficiência também podem ser empreendedoras. O Teatro Cego trabalha num ambiente totalmente escuro, é um espetáculo teatral onde você não vê absolutamente nada se colocando no lugar de uma pessoa com deficiência. Então, quando você entra nessa caixa preta, a partir daí, você vai ter que apurar os seus outros sentidos e abdicar da visão. Eu tive a oportunidade de participar do Teatro Cego. Realmente foi algo muito mais do que eu poderia imaginar. E você ter a sensibilidade de enxergar um outro cenário muito fora do seu, super recomendo. Que nós estamos no espaço A Saga do Empreendedor, onde nós estamos propondo aqui aos participantes façam uma competição entre si através dos nossos jogos. Tudo relacionado ao comportamento empreendedor. Eu vim aqui participar, ver as palestras, né, ver o que está rolando por aqui e particularmente eu adorei aqui a gincana, né, que teve aqui. Achei bem complexa, mas muito interessante. Foi bem divertido, assim.